Essa frente parlamentar, ela vai tratar desse projeto que a gente lançou. Eu sou aluno do Colégio Militar, fui aluno do Colégio Militar aqui de Porto Alegre. Tenho uma ligação muito próxima também com a Brigada Militar, nossa querida Brigada Militar. E aos moldes de alguns estados que estão tendo sucesso com esse projeto, nós pretendemos que o Rio Grande do Sul também tenha a oportunidade de ampliar as escolas cívico-militar. A nossa direção é composta por oficiais da instituição. Dentro da nossa estrutura administrativa, nós temos um corpo de policiais militares. Que um monitor do colégio militar, ele tem que ter um lema: força, fé e foco. Foco é o nosso aluno. O aluno tem que ser o nosso foco para todo o dia. Nossos problemas... Você pega uma semana de adaptação com eles e tem o... Você tem a atribuição de fazer com que em uma semana ele aprenda quase tudo do militarismo para acompanhar aqueles que já estão. Contamos ou pedimos a agilidade desta casa na análise e aprovação desse projeto ainda no primeiro semestre, para que os municípios possam adequar sua legislação para não correr o risco de serem impedidos ao longo de 2020. Eu quero colocar a FAMURS à disposição. Eu pactuo com o prefeito de Lajado que nós temos que ser ágeis, porque quando que vem nós temos eleição municipal e isso vai dificultar muito esses governos. Cada gaúcho que quer ter mais segurança, que quer ter mais hierarquia, mais disciplina, mais amor ao nosso Rio Grande. Muito obrigado, ficamos à disposição nessa casa, contamos com cada um dos senhores. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos.